seus planos e permite algumas coisas mudarem. E qual é a mudança que Deus vai fazer na vida de Neemias? Quando Neemias escuta os problemas acontecendo, ou os últimos acontecimentos de caos, é nessa hora que a lágrima desce, a tristeza bate, mas um fervor e um negócio pega fogo dentro dele, e ele entende que Deus está chamando ele para uma grande obra. Quando você está vivendo problemas difíceis da sua vida, mesmo nesse século 21, se você tiver uma conexão espiritual, você não vai murchar para deixar para lá, mas você vai encarar esse problema dizendo: Deus está me chamando para fazer alguma coisa. E calar a vassoura e ficou me nagai. Deus conhece o coração de cada um. E Ele sabe o nível de desafios que você suporta. Yes! Deus nunca vai jogar algo precipitado para você parar, ou desistir, ou nem começar. Mas Deus permite a confusão para você entender que você pode fazer alguma coisa. E de calareba, calaba, naraba, subi, combinai. Ei! Neemias chorou, entristeceu-se, mas Neemias entendeu que tem agora que pagar um preço, ainda que seja árduo, para a sua vida ou seu conforto. Neemias está entendendo que Deus está chamando ele para uma obra. Diferente muito de nós, diferente da nossa geração, que está com problema, vai logo no Facebook: ah, estou me sentindo triste, coloca um emoji, uma carinha, para poder ouvir a opinião dos outros. Pelo amor de Deus, não quero opinião, vai pagar o preço. Deixa de ser besta, deixa de ser menino, e ficar contando os teus problemas para quem não tem nem experiência de vida e nem com Deus. Ah, eu saí da igreja porque a irmã vai crescer, rapaz. Problemas não é para tirar você da estrutura.